Tá com medo, velho. Pelo menos tá com medo. Ele vai tomar gol. Casar esticada pro gol. Para minha desgrama! Porra! Se é carmolambo hoje. Bahia! Bahia já vem chegando bem. Bahia líder hoje. Perdemos ontem. 4-1 vitória, velho. Caralho, vitória dando 4-1 no Galo. Inacreditável, hein? Caralho! O Fortaleza tomou 5. Fortaleza tomou 5 do Cuiabá. É, mas o Galo? Caralho. Vitória! O Bahia parece que tá jogando a futinha. Vascão perdeu ontem. Vamos ver se o Bahia dá essa alegria pra gente não, hoje, né? Você é maluco, é? Vai dar ou não vai? Lógico, dá ele. Ó, o Bahia vai dar alegria pra gente hoje e semana que vem. Perdendo pro Vasco. O Bahia parece que joga na futinova. Você é maluco? Não, já vai. Tá jogando, deitando o Bahia, filho. Acho que o jogo contra o Bahia é outra parte, né? Lula, presidente, Lula, nosso presidente. É isso aí, homenagem a ele. Coisa boa, coisa boa. Esqueça tudo, Lula é o mundo. Isso aí, garoto. Faz o L. Olha aí. Aproveitar essa saída de bola, né? Pra falar aqui dos nossos irmãos Big Mouse, certo? Tabacaria, você. Você que é fumante. Que conhece muito. Que é fumante. Tudo tabacaria tem aqui na Big Mouse, ó. Vai aparecer o QR Code aqui, ó. É? É, então. Alô, Big. Big Mouse. Big Mouse. Tudo tabacaria, São Cristóvão, Cana Brava. Tudo nosso. É o ratão, hein? Big Mouse, hein? É, Big Mouse, estamos juntos, meu parceiro. Parceria forte nossa, viu? Aê, aê. Oferecimento Big Mouse. A Bahia tá bem pra caralho. Tá, pra mim não faz nada, é. Tá da Bahia. Tá de zicar. Vamos pra mim tá jogando contra-ataque. É. Tá jogando contra-ataque. Mas também o contra-ataque dos caras de barril, ué. Exato, vou exato. Dizer, eles a história é isso. Mike Tyson. Mike Tyson deu um bala todo mundo. Não tinha que olhar o feed. Foi. Disse assim, porra, quando a gente tá pra cima dele, ele não sabe se defender. Ou ele não sabe atacar. Agora ele tinha esquiva, ele não sabe atacar. Ele porque não ele sabe tinha atacar, esquiva, ele, sabia, ele tinha esquiva, mas não sabe atacar. Então ele só, se você ficasse ali, mesmo martelando ele mesmo, você ganhava ele. O negócio é abafar ele. É, deixar ele abafar de mas era difícil. O jogo dele era o quê? Difícil, ele engoliu o cara. Engoliu o cara. O jogo dele era esse. Se ele não engoliu o cara, ele se fode. Os caras não te atacam. É brincadeira, né? Qual foi o time? Tudo bem, tá no começo. Tá no começo. Mas que botou o Flamengo assim, não lembro. O A4. O vai. O lateral. Amarelo que é o lateral. Boa jogada, tocou pro Pedro e arruma. Gerson! Graça! Tá vendo? Calidinho. Mas não pode, é. Jogo da mão, jogo da mão. É bom que o Bahia acorda cedo. Não pode acordar, velho. Não queria tomar o gol, não, velho. Tá. Um pouco preocupado com isso aí, velho. Nem me preocupo com isso aí. Você acha que é jogo pra muitos gols? Muito. Nossa, Gilberto vacilou. Olha pra Gilberto. Marca. Rapaz, esse cara da entrada da área, ninguém marca, Gilberto, né? Gilberto. Porra, bota a mão pra trás, velho. Pra que botar a mão pra trás, cara? Você tá aí perto do cara, você bota a mão pra trás, você tá longe, velho. É isso, pô, tem que estar colado no cara, pô. Tem que estar colado, porque qualquer bola ali pode sobrar pra frente da área, porra. Banho de água fria, né, velho? Nada, pra mim nada. Não? Tá otimista? Eu tô de boa aqui, velho. É porque a gente é vascaíno, a gente já espera o pior. Já nada. Nada. Tá acostumado já. Mas se você tá otimista, vamos ficar. Tá? Não, porque eu tô vendo o jogo. Vamos estar otimista, vamos ficar. Exato. O jogo tá, exatamente. Sempre foi. O Flamengo tá em um ato de covardia aí, rapaz. Tá com medo, velho. O Flamengo tá com medo. Ele vai tomar gol. Boa, calma, hein? E na hora que. Desgraçado, cara. É, ele vai
vai ser agora, vai ser agora. Vai ser agora, vai ser agora. Rapaz, você é doido, mano. Tudo ok. Nada. Nada. Ganhou bonito o zagueiro. Eu disse que ele tava com um gol. É. Passou na enquete. É? Passou. Olha lá, tome sua tombada, velho. Pode fazer três aí hoje. Maluco. Porra. Lá, os caras. Os caras foram, irmão. La House tá aí, La House. La House tá aí? Tá. É mesmo? Tá. Vagar, já postou vídeo 5 horas da manhã, é vida de torcida. Se a gente fosse do Campeonato Carioca, a gente era campeão essa porra. Campeão carioca, baiano. É, eu que sou campeão baiano. Mas assim, ó. Eu sou campeão baiano, que eu ganhei do Vitória. E eliminei o campeão do Nordeste, que é o Fortaleza. Ah, não, o Fortaleza não ganhou do Nordeste, não. Campeão do Nordeste. Ah, ganhou nos pênaltis, é, ganhou nos pênaltis. Ah, Lucas. Ganhou nos pênaltis. Acho que ele ou seja, sou campeão do Nordeste, campeão baiano, baixo. Ah, saiu o jogo. Bem, aí é muito difícil o Flamengo ganhar um baiano. Nesse porra. Jogo aí que eu tô vendo é muito rapaz. Difícil. É, pô, o que eu tô agora vendo. Agora Bahia é quase. Não, o que a gente tá vendo é, realmente. O jogo que a gente tá vendo, o Bahia tá merecendo ganhar. Mas assim. Não, hoje, o Bahia tá jogando pra ganhar. Hoje é jogando pra ganhar. O Bahia tá jogando pra ganhar, ah, eu sei. Não, acabou aquela ideologia de a gente chegar pra ir pra pegar o Flamengo, um Atlético Mineiro. Dentro de casa, porque os caras quando vêm pra cá, os caras vêm pra ganhar. Mas deixa eu falar, o empate aí hoje não é, é bom resultado é pra você, não? É bom resultado. Do, é, o que o Bahia tá apresentando não é. Não. Ele tá falando disso, não. Ele tá falando do resultado. Antes do jogo começar, você viu a tabela e falou assim, não. Se eu empatar lá dentro, prefiro agarrar o empate logo do que arriscar. Você preferir agarrar o empate? Arriscar. Arriscar. Não, lógico. Porque a meta é ser campeão, arriscar ganhar. Não, pro Bahia hoje, tem que arriscar mesmo. Tem que arriscar, meu filho. Pegar pra ser campeão, você tem que jogar pra ganhar. Se manter a pegada o ano todo, é pra disputar título. É. Eu digo assim, ó. Acabou o primeiro tempo. 1-1. Fim do primeiro tempo, 1-1, ó. Bahia é melhor totalmente time. Justo. Jogou melhor, Bahia. Pra mim, o Bahia era pra sair com resultado positivo no primeiro tempo. É. Vamos torcer pro Bahia manter o segundo tempo. E, ó... Assumir a liderança, não botar a mão lambada pra correr no seu devido lugar. Tamo junto. Bora! Fui. Fecha bar. Segundo tempo. Fecha bar. Falou que vai ganhar lá dentro e vai ganhar, vai, irmão. Confio no cara. Tá maluco, é. Sempre. Ele falou mais, se vai fizer um gol até os 20 é goleada. Contrataram já quem, ó? Esse cara, né? Técnico do Vasco. Ah, onde você acha que é só botar um celular aqui e acabou? É, onde? É. Técnico do Vasco, quem é? É você. Diniz. É, tá em crise no Fluminense, todo mundo pedindo a saída dele, filho. Não Diniz, porra. Traz ele. Diniz é fraco. E detalhe, detalhe, Felipe é fã dele. É, tá ligado. Felipe é fã de Diniz. É um nó curto da porra, vai. Tá. É o Flamengo, velho. O Flamengo tá dos 11 da intermediária pra trás. Maluco. É, velho. Véi, você já viu isso aí? Você nunca viu, pô. Um abraço pra galera Bamor Rio e Aliados. Tamo junto, viu? Ó, o Fecha lembrou, mandou um abraço. Tamo junto. Gabigol não corre Neymar. Não corre Neymar. Isso aí é que começou a construção agora. Ó, escute só. Profetizou. Eu tô lhe dizendo, tô vendo o jogo, velho. Caralho, agora os caras vieram. Apertaram um pouco agora, os caras. Calma, que o Jacine tá esperando. Tá esperando. O Jacine é Deus. Calma, que ele vai largar aí, vai largar meu. Quando tomou para o Vitória. Quando ele largar meus pitbull aí, ai, mano, cê é doido, velho. Primeiro comentário, bora Bahia. Fechabá vai mandar 30 contas aí no Pix. No Pix. Na hora. Bahia virando. O primeiro comentário, bora Bahia minha porra, BBMP. Pix. Ele vai mandar o Pix 30 contas pra você. Pix, tá certo aí, hein? Valor tá falado. Pra Bahia campeão brasileiro, já pensou? Vai acabar a Bahia. Caralho. É todo mundo saindo das instituições públicas, tá tudo parado. Tudo cotóxico. Ônibus sem rodar. Você caravana paralela, irmão. Paralela, pô. Mais um. Paralela, não passa mais ninguém. Tá maluco, esqueça tudo, mas eu mudo. Vale. Mandar um abraço pro Robes. Robes, que... Robeski.
Esse é o Varóis. Um abraço aqui pro nosso irmão, Robes Pachara. Pachara. Próximo jogo é Vasco em São Paulo. Vasco e São Paulo. Vasco São Paulo. Ele tem um amor pelo Vasco, São Paulo, né? Vasco, minha vida. Robes, tamo São junto, Paulo. Mas Vasco e São Paulo, ó. Boa! Eita, caralho, levou três. Boa, garoto. Ai, na hora do passe ele errou, velho. Ele passa era assim por cima assim, mas ó, eu acho que ele nem olhou opa, na hora véio. De tocar. Olha pra minha zaga, velho. Ele zaga, deixou véio. Três na saudade. Olha pra minha zaga, velho. Olha pra minha zaga, mano. Bom Flamengo. Resultado, representou, isso irmão. Maluco, porra. Ainda tem os acréscimos aí. Tá impedido também, tá impedido. Eu quero ganhar esse jogo, pô. Ainda tem os acréscimos aí, ainda tem os acréscimos aí. Chega, né? E vai dar mais 7 aí. Bom dar... resultado pro Flamengo aí. Acabou já, juiz. Esqueci o nome dele. Desgraça, não, véio. Mentira. Filha da puta, velho. Mentira. Vai, filha da puta, velho. Caralho, velho. Injusto da desgrama, velho. Engraçado, velho. Olha o narrador do líder. Tá torcendo, velho. Filha da puta. Velho, o jogo já tinha acabado, já. O jogo já tinha acabado. Até 50. 48. Então vai até 50. Tá desgraça, né, velho? No outro jogo tava perdendo. Empatou 57. Porra, é essa, velho? O Beto tá querendo pra quinto, velho. Caralho. O Palmeiras tá em terceiro já, velho. Pai, é isso aí, pô. Ninguém vê, mas eles acabou. Vão subir, né? Tomado cu. Tá cagado, engraçado. Foi a partida mais difícil que o Flamengo recebeu. Foda-se, hoje. Irmão. Queria ganhar, irmão. Não, ganhar não. Empatar é o jogo justo. Que não era justo. Que o Bahia jogou bem melhor que o Flamengo. Nem Tite acreditou. Nada. Ninguém acreditou, não, pô. O Rebrão vai ser campeão, pô. Rapaz, é, velho. Aí, velho, é surreal, velho. Com Bahia, velho. Com Bahia, velho. Mas o Bahia, irmão, pra ligar, tiveram que se fuder todo. Mas tanto o título, por isso que é tão... Exato, pô. Tiveram que se fuder todo pra ganhar do Bahia, irmão. É um jogo difícil pra caralho pra eles, pô. Ó, Bahia, você é melhor. Fim de jogo. Todo mundo, quem viu o jogo, sabe que o resultado não foi justo. Mas assim, é o futebol. Futebol é gostoso por causa disso. Mas assim, ó. Quem vê futebol hoje sabe que o Flamengo é inferior ao Bahia. Pra vocês aqui, ó. DPA sempre. DPA sempre. Esqueça tudo. Sim. Mulambada. Vai se arrasar. Aqui desligou.